Seu objetivo é roubar o artefato da equipe adversária e levá-lo de volta à sua base enquanto protege o artefato da sua própria equipe. Agora, você é um alvo. Você roubou o artefato da equipe adversária. E eu mando. Equipe adversária roubou seu artefato. Seu artefato está novamente na sua base. Agora, você é um alvo. Você roubou o artefato da equipe adversária. Você pontuou. Assassinato contestado. Roubou seu artefato. Seu artefato está novamente na sua base. A equipe adversária roubou seu artefato. Agora, você é um alvo. Você roubou o artefato da equipe adversária. A equipe adversária pontuou. Sua equipe perdeu a liderança. Você pontuou. Thank you.
jato da equipe adversária. A equipe adversária roubou seu artefato. Seu artefato está novamente na sua base. A equipe adversária roubou seu artefato. Está novamente na sua base. Agora, você é um alvo. Agora, você é um alvo. Você roubou o artefato da equipe adversária. 30 segundos restantes. Sua equipe roubou o artefato da equipe adversária. O artefato da equipe adversária está novamente na base da área. Perdeu.